Senhoras e senhores, professional bedrockers, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu não tô fantasiado, mas eu vou trazer os 5 finalistas do Beauty Battle, da Batalha de Construções de Halloween aqui desse canal. É a segunda batalha. Lembrando que se você ainda não sabe nada sobre esse evento, vai aparecer um vídeo aqui agora onde eu falo sobre as regras, mas basicamente nós chegamos no dia da votação e hoje eu vou mostrar aqui para vocês os 5 classificados para a grande final. Lá na aba de comunidade vai sair agora, na verdade, já deve ter saído aí pra vocês as votações, então você tem que assistir esse vídeo, guardar o mapa que você mais gostar, levando em consideração duas coisas, ok? Beleza, na nossa análise a gente recebeu dezenas de mapas e nós vimos todos eles e avaliamos da seguinte forma, sempre considerando, primeiro, a beleza daquele mapa, ok? Então não necessariamente o maior ou o menor vai ser mais bonito, mas sim como cada elemento ali na composição somou para fazer aquele mundo, aquela construção mais legal, mais divertida e, é claro, dentro do tema de Halloween, tá? Não é só a construção mais bonita que vai ganhar, mas é lógico, tem que estar dentro do tema. O segundo ponto aí, o segundo critério é a usabilidade. Aquilo ali tem uma usabilidade? É útil para alguma coisa, além, lógico, né, de decorar o mundo, tá? Isso é muito importante, ok? A decoração é um ponto aí bem legal e é lógico que coisas fofas tendem a mexer um pouco mais com a gente do que qualquer outra coisa. Então, visto isso, agora que você sabe aí quais são os critérios, bora ver os 5 finalistas aqui da nossa Beauty Battle, Batalha de Construções de Minecraft Bedrock, edição Halloween. Então vamos para o primeiro finalista, que é o Skarts com o Lugar Sombrio, tá? Se você gostar desse nome aqui, guarda o nome, escreve aí pra você conseguir votar lá na aba de comunidade. Mas o Skarts fez aqui um vilarejo abandonado, ele até usou aqui, ó, vidro, que ficou bem bonito. Aqui ele colocou algumas cabeças no chão, no estilo de Halloween mesmo, as cabeças caídas ali, e aqui a gente consegue ver um pouco mais do mapa dele, ó. Bom, aqui ele colocou as lápides, as minhas lápides, a gente pode vir aqui e quebrar, pelo menos eu quebrei para ver se tinha alguma coisa, não tinha nada, aqui tava escrito Jill Crazy. Aqui tem, ó, o KB, a Celisa e o não lembro se tem mais alguém, no caso aí seria o Kennedy, e o Rafael Ramos, que foi quem criou o mapa dele aqui. Eu tô quebrando o mapa porque alguns deles, as pessoas colocaram coisas aí escondidas pra gente achar, o que foi bem legal. Lá atrás, o Skarts fez aqui uma espécie de um gato aqui com sangue, esse sangue escorrendo aqui no chão, e ele usou aqui, ó, o carpete vermelho pra criar esse destaque que ficou bem bonito ali no chão, também variando, e aqui do lado ele fez essa mão, ó, a mão de esqueleto que compôs muito bem com aquele gato ali. Desse lado ele colocou aqui, ó, uma espécie de era um ser humano, era um Steve, mas agora ele foi enforcado, ou seja, Halloween, né, gente? Halloween é susto. E aqui a gente também pode ver, ó, uma ponte, okay? Ele usou o artifício ali de colocar um animal aqui embaixo, colocou uma ponte destruída, com aqui resto de osso, de animal e tudo mais. E aqui também ele colocou, ó, conseguimos destruir a criatura, agora ela será um ótimo sacrifício. Ou seja, existe uma história por trás do mapa dele, o que foi bastante interessante também. Abrindo essa casa aqui, olha só, mais um mob aqui crucificado, e olha só como ele usou o armor stand aqui para parecer que tem espinho saindo do corpo. Isso ficou bem legal, pelo menos foi assim que eu compreendi, junto ali com a corrente aqui segurando o armor stand. E também ele usou aqui, ó, a redstone, como se fosse, assim, na minha visão, uma espécie de vela de ritual ali. Aqui a redstone como se fosse sangue, o pó de redstone como se fosse sangue. Essa abóbora gigante também gostei bastante, principalmente essa sacadinha do portal do Nether aí no olho. Esse esqueleto de cabeça para baixo, que de acordo com o KB é o primeiro esqueleto que ele viu fazendo abdominal. É lógico, não poderia faltar aqui, ó,
uma plantação de abóbora, afinal é Halloween, e uma casa destruída após esse mob gigante entrar aqui, esse monstro entrar aqui no mapa. Desse lado aqui nós temos sangue, aqui ó, a gente tem sangue no chão, ou seja, houve uma luta aqui. E aqui dentro, ó, nós temos um quarto de sacrifício aqui, uma cadeira de sacrifício, onde provavelmente acontecia as torturas, ó, uma cadeira aqui que serrava as pessoas, aqui com várias cabeças aqui em volta, mais sangue no chão, e aqui, ó, esse caldeirão cheio de sangue que ficou bem legal. O segundo mapa é do Invictors, e é a abóbora aterrorizante. Aqui ele falou, mapa criado por Invictors, Music No Copyright, ou seja, vamos vir aqui em opções e ativar o nosso som no jogo. E isso foi muito legal que algumas pessoas usaram esse artifício, ó. Passei aqui, bem-vindo, Bidil. Isso ficou bem bacana. Agora vou passar de novo. Aí, ó, vai começar a tocar a música de fundo. E aqui, no caso, ó, ele mudou aqui o céu, fez aqui o chão. E nesse mapa, especificamente, teve uma coisa que, cara, eu quase morri de susto. E isso foi bem legal e provavelmente vai acontecer com vocês também. Lembrando que todos os mapas estão disponíveis lá no nosso Discord dentro do canal Eventos, beleza? Bom, aqui ele colocou alguns armor stands, um. Ali ele colocou outro também, que é como se fosse ali meio crucificado. Aqui ele colocou uma espécie de... de tipo assim... mobs indo atrás da abóbora e isso... que, ah lá, assustou, Bidil. A primeira vez eu quase morri do coração, eu dei um susto gigantesco, mas infelizmente eu não tava gravando, o pessoal rachou os bicos da minha cara. Olha só aqui também uns zumbis aqui enterrados com a cabeça saindo, como se eles estivessem saindo aqui. E aí, olha só aqui atrás também a abóbora aterrorizante. E o mais legal desse mapa aqui é, lógico, além da construção e da ambientação, né, que é com ali, ó, raio caindo ali e tudo mais, foi a utilização de música externa que poderia, e também essa questão do susto, né, de Halloween. Esse é algo assustador mesmo, é o espírito do Halloween, espero que goste. Lenda do espírito do Halloween, ele também criou aqui um livro, vamos abrir a lenda. Diz a lenda de que o espírito do Halloween aparece em dias de Halloween em luas cheias de sexta-feira 13. Ele é uma abóbora de Halloween gigante com raízes, ele ataca pessoas que negam doces para as crianças e devoram suas vítimas. Então, aí nós temos o mapa, o espírito do Halloween, a abóbora aterrorizante aqui do nosso querido amigo Invictors. Lembre-se, marca o nome aí do mapa que você gostar, porque lá na aba de comunidade você vai poder votar aí e vamos ver quem será o grande vencedor. O mapa de número 3 é do Imeg, eu não sei falar bem o nome dele, mas esse... Cara, esse mapa aqui pra mim foi o mais fofo, porque assim, eu achei muito legal ele ter feito uma pixel art, que é uma coisa simples, mas é muito representativa do Minecraft, isso que todo mundo achou legal. E o melhor ainda é ele ter feito essa questão do meio anjo e meio diabo. Inclusive, o nome do mapa dele, eu até tô olhando aqui, é Degel, o gato anjo e demônio. E nós gostamos bastante, achamos ao mesmo tempo fofo e meio assustador. No caso, né, pra deixar aí o seu mapa aí mais bonito. E por isso, cara, a gente se apaixonou quando a gente abriu e viu essa pixel art aqui. Porque é isso, né? Não é só questão de ser um negócio assim complexo, grande, difícil e tal. Mas existe essa questão da simplicidade, uma construção... Ela é simples, né? E essa construção aqui, ela tem um único objetivo: decorar. Decorar, e ela traz essa questão de ser algo muito simples, mas ao mesmo tempo muito, que combina muito com o Halloween, né? De diabo, de ser algo assustador ali, de algo que você vai ficar com medo. Imagina, um gato demoníaco. Imagina o que um gato demoníaco poderia fazer com a gente, cara. E o mais legal aqui também é que ele não deixou os detalhes de lado. Aqui tem parte da auréola dele.
E ele conquistou a gente aqui, ó. Aqui tem o chifrinho. Então, ele conquistou bastante a gente pela simplicidade da construção dele, mas pela beleza. Sério, ficou muito fofinho quando todo mundo entrou aqui nesse mapa. Todo mundo falou assim, ó, aí a nota de beleza foi muito alta, né? E também a de usabilidade, porque decora muito bem aí um mapa. O quarto mapa é do Maníaco, e é chamado de Halloween Maníaco. E esse mapa aqui, ele tem algumas coisas que são sensacionais, principalmente nos detalhes, ok? Bom, todo mundo sabe que Halloween tem muito a ver com o cemitério, né? Mas antes de ir lá no cemitério aqui desse mapa, nós vamos entrar nessa casinha, que é uma casinha normal aqui, né? Aparentemente uma casinha normal, que do lado dela tem ali, ó, o cemitério. Mas antes, vamos ler aqui o livro para entender a história. Olá, me chamo Wedney, criei um mapa para a competição de construção Beach Battle. Para diminuir o trabalho e o tamanho do mapa, estarei usando Command Blocks, mas não se preocupe, a grande parte deles vai ser para sons e efeitos de partícula. Também vou usar para fazer algumas portas. Se possível, verifique se seu Minecraft está com sons ativados. Estamos. Se quiser, pode desligar as músicas. Todo o mapa foi feito por mim, mas me inspirei em construções e bandeiras da internet. Obrigado por jogar. Beleza, então vamos andar aqui, lembrando que tá um pouco diferente por causa da minha textura que eu estou utilizando aqui. E aqui, ó, em volta da casa nós não temos mais nada, ok? Então vamos começar a nossa jornada aqui para esse lado de cá, ó. E aqui a gente começa a entrar no cemitério. E a primeira coisa que a gente viu e gostou bastante foi a forma como ele usou o pepino do mar. Tá? Ficou muito bonito aqui a utilização do pepino do mar como uma espécie de vela ali, né, das pessoas mortas. Aqui, vamos abrir aqui, não vai ter nada nesse caso. Aqui, no caso, é só um túmulo. E olha só essas árvores que ele fez aqui também, com muita simplicidade ali, com a trepadeira chorona, mas ao mesmo tempo bastante estilo e que combina muito com um cemitério. Aqui a gente já veio, ó, já até cavou aqui a cova para ver se a gente encontrava alguma coisa, não encontrou nada. Como eu disse para vocês, muitas pessoas utilizaram, né, essa questão de esconder coisas no mapa para deixar ele mais legal. E aqui, ó, ele usou o pó de pedra redstone para deixar mais ali parecido com sangue. Desse lado de cá, ele fez aqui, ó... Isso aqui ficou parecendo um caixão daqueles de vampiro, o que a gente achou bem legal esse nível de detalhe. Mas o mais legal disso aqui é exatamente essa parte aqui. É como se o caixão estivesse abrindo. E esse detalhe aqui ficou sensacional. Eu fiquei assim, eu falei, nossa, cara, como é que ele pensou nisso? Achei muito bom, principalmente porque combina muito com essa composição. Andando aqui para o outro lado, nós temos aqui, ó, plantação de abóbora Jack. Lógico, Halloween tem a ver com abóbora. Então ele colocou aqui alguns armor stand aqui embaixo. Ele colocou aqui uma plantação de abóbora. Fez também um espantalho aqui no meio. Ó, aqui, ó, ele utilizou também o pepino do mar em cima da abóbora para dar um outro detalhe. E ao invés de usar a tocha normal, ele usou a tocha de redstone para parecer um pouco mais assustador. Aqui também ele fez essa abóbora aqui que eu achei muito bonitinha. Eu falei, cara, que sacada legal que ele teve. E aqui dentro, ó, nós temos uma mini casa. Então aqui nós temos esse armo stand, aqui a gente tem uma fornalha básica. E se a gente dormir, é lógico que a gente vai acordar o quê? À noite, porque ele tá usando bloco de comando. Porque eu já tentei fazer isso. Então, esse aqui foi o quarto mapa, o Halloween Maníaco do Maníaco. E o último mapa selecionado é o do Morph. O quinto mapa é o do Morph, que é Ruína Mágica, a Torre do Mágico. E esse mapa aqui tem uma coisa também que é muito especial, que a gente gostou bastante, que são as histórias. Nós ficamos apaixonados com as histórias, a criatividade de vocês de criar uma história, um contexto para o mapa. Afinal, o Minecraft só faz sentido quando você tem uma história por trás daquilo, porque assim a gente aprende mais a valorizar as construções e tudo que há em volta. Então, recomendo inicialmente conhecer o mapa andando, é mais divertido, bom, pelo menos para mim é Morph.
Quase me esqueci. Coloquem a luminosidade em 50. Bom jogo, já estamos aqui. Então vamos abrir esse baú e pegar aqui o livro A Torre do Senhor Corvo, que conta a história do mapa. Essa é a Torre do Mago, ou melhor, era, pois agora lhe resta apenas sua ruína nessa floresta. Era um lugar belíssimo, mas felizmente, infelizmente, um dos feitiços do mago, por um erro de cálculo, causou uma grande explosão. Muitos de seus discípulos morreram e foram enterrados bem em frente à sua torre. Nossa senhora, bem assustador. Hoje em dia, o único que sabe deste lugar sou eu, porém não tenho muito tempo, então decidi escrever este livro para caso alguém encontre este lugar e saiba sua história. Então, nós fomos os sortudos que encontramos aqui esse livro e vamos continuar aqui a nossa história. E o legal aqui é o seguinte, deixa eu ver aqui, eu tinha a impressão que... Não, aqui não vai ter mais história não, pelo menos por enquanto. E o legal aqui que a gente achou, ó, que são as lápides. Jill Crazy, 95-2020, certinho. Campos, 98-2020, certinho também. Aqui nós temos o Jotinha, 2007-2020. E aqui nós temos o Anexus, 2001-2020. E aqui na frente nós temos a Celisa, 1574-2020. E nesse mapa aqui tem uma coisa muito legal que a gente foi descobrindo quando a gente foi andando pelo mapa, que é o seguinte, em todas as lápides aqui, ó, tem o motivo da morte de cada um. Então aqui foi escrito por senhor YouTube, eu vou deixar o meu para o final. Vamos começar aqui pelo da Celisa. Aqui, ó. Senhor Corvo, vamos ver aqui. Celisa, morreu após ter sua colmeia derrubada. Foi uma grande abelha rainha. Vamos entrar aqui de novo do Kennedy. De novo não, né? Vamos pegar o do Kennedy, senhor Corvo. Vamos abrir. K. Campos, morreu iludido, pensando ser bonito. Pobre rapaz, lhe faltou beleza na vida. Vamos pro Jotinha aqui. Seu Corvo também escreveu esse livro. Jotinha, morreu de ataque cardíaco após a barata voar em cima dele. Quem assiste as lives lá na Twitch sabe o que ele tá falando. Tem o Anexus, vamos ver aqui o nosso querido amigo Anexus. Morreu sufocado de tanto ingerir leite em sua lua de mel. Tadinho, cara. E por último, eu. Morreu de tanto fazer vídeo, foi um grande... O que ele era mesmo? Não deve ser nada de importante. Essa sacada eu achei fenomenal. E aqui também, ó, ele usou o mini bloco, né? Que é um dos addons que a gente utiliza aí na nossa série Survival. E aqui em algum lugar dessa floresta, ele tinha falado pra gente que escondeu um totem da imortalidade. E isso foi bem legal, a gente ficou aqui, ó, girando aqui. Essas placas, esse tipo de coisa, a gente vai encontrando enquanto a gente vai conhecendo melhor o mapa, ok? Então, além dele criar uma história, de criar essas árvores aqui que foram bem legais, essa torre de mago que tem tudo a ver, assim, pelo menos essa questão da morte, né? Tem tudo a ver com o Halloween. Ele também criou uma espécie de... É quase um minigame aqui na floresta. Ó, aqui, ó. Achamos o totem da eternidade. Quase um minigame aqui na floresta pra gente poder encontrar o totem, ok? Então vamos voltar aqui pro início desse mapa. Nós temos aqui a entrada, né? Então, da Torre do Mago. E aqui em cima, ó. Vou até tirar aqui o meu HUD. Aqui em cima, nós chegamos no topo dessa torre. Lembrando que foi destruída, né? Um lugar aí que foi destruído. Eu gostei bastante como ele usou os mini blocos aqui, ó. Cogo brilho com vidro com o bloco de netherite. E aqui em cima, ó, nós já temos uma coisa que é sensacional aqui, ó. Que é uma passagem secreta que eu custei a descobrir, ok? Bom, aqui no mapa... Nós, aqui no livro, nós não temos muito detalhe, mas quando a gente entra no mapa pela primeira vez, a gente vai receber algumas dicas aí que vão facilitar o nosso jogo. Inclusive aqui, ó, nesse baú aqui que a gente vai encontrar o livro aqui, ó, que vai falar. Embaixo dos túmulos com cruz, fala como cada pessoa morreu. Se você ficar em cima do bloco de cogumelo dentro da árvore portal, você entrará na construção. E na floresta tem um totem de imortalidade escondido. Mas por que será que ninguém usou no incidente? E esse tipo de coisa da história que foi o mais envolvente, que a gente gostou bastante. E aqui, ó, tem uma passagem secreta que eu achei bem esperto também, com uma aranha meio
surpresa aqui do lado e o último suspiro, que é o final da história. Então, ó, não aguento mais isso, não posso mais suportar a perda dos meus amigos, a solidão, não consigo nem me cuidar mais. Acabei de preparar a poção de veneno. Não sei se serei capaz de tomá-la, mas eu não consigo continuar vivendo. Como última coisa, vou decorar a casa para o Halloween. Parece até ironia um mago morrer no Dia das Bruxas. Espero vê-los do outro lado. Então, isso aqui, cara, esse lugar que ele desenvolveu aqui, ó, porque a história termina aqui dentro, né? O mago ficou preso aqui dentro pelos seus feitiços, então não tem como sair daqui. E isso foi, tipo assim, a beleza da torre, das árvores em volta, a história foi o que nos deixou, assim, bem extasiados com esse mapa, e é isso. Então é isso, galera. Esses foram os 5 mapas classificados para a grande final. Lembra de ir lá na aba de comunidade agora. Pra quem não sabe como que chega, é só apertar no meu canal e ir lá em comunidade e votar em qual mapa que você gostou mais. O grande vencedor será publicado também lá na aba comunidade até o final do dia 31. Então, fiquem espertos, finalistas. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço. Até amanhã às 11 horas. E fui!